Continua a dar que falar o apoio que a Câmara Municipal do Funchal irá atribuir a duas provas de rally em Espanha. Depois da coligação Confiança ter criticado a decisão, agora foi o movimento Partido da Terra a censurar a promoção da cidade do Funchal nos próximos eventos automobilísticos do Rally Princesa das Astúrias e do Rally da Catalunha, levantando inclusivamente suspeitas de favorecimentos a Pedro Calado enquanto copiloto de rallies. O presidente da Câmara Municipal do Funchal reagiu há instantes e deixou bem claro que vai avançar com uma queixa-crime contra o líder regional do MPT. Muito honestamente, a política tem que ter limites e nem tudo na vida é admissível. Uma coisa é nós concordarmos politicamente com uma ação ou não, uma coisa é discordarmos da forma como se tomam algumas decisões, outra coisa é nós estarmos num constante enchevalhar do nome das pessoas e das instituições, e foi isso que o MPT fez. Portanto, eu não vou admitir em circunstância alguma que façam isso, nem comigo, nem com ninguém da minha equipe. Já estou nas provas de automobilismo há mais de 22 anos, nunca precisei de rigorosamente nada deste género para estar em competição. Enfim, não vou admitir sequer que brinquem com este tipo de situações. Portanto, nós vamos avançar mesmo com uma queixa-crime, que eu não tenho problema com rigorosamente nada, não tenho nada a esconder, e depois quem tiver que se defender, que se defenda. Agora, a queixa-crime vai avançar, porque na política tem que haver limites. E para a política ser bem aceita e até entendida pelas pessoas, tem que ter elevação. E aquilo que o MPT fez não tem nada a ver com a inovação, e a campanha, não pode haver desculpa para a campanha, porque a campanha não pode servir para tudo. Pedro Calado, que também foi, de certa forma, na última semana, visado pela falta de homenagem às vítimas da queda da árvore do Monte no último arraial. O autarca justificou a decisão. Há algumas pessoas que gostam de estar sempre a falar em desgraças. E eu até acho piada, e também compreendo, agora estamos num período em que as notícias são menos frequentes, eu às vezes custa-me a entender o porquê de nós estarmos sempre a recordar as desgraças. Há 10 anos aconteceu uma desgraça, há 20 anos aconteceu uma desgraça, há 50 anos aconteceu uma desgraça. Nós temos tanta coisa boa para falar e tanta coisa positiva para dizer e para construir, porque é que estamos sempre a ir buscar as coisas que são uma desgraça e que são sempre negativas? Isto é habituar o povo a pensar sempre no cinzento, na negatividade. Nós temos é que pensar positivo, em algo construtivo, e a melhor homenagem que se pode fazer, quer às pessoas que infelizmente tiveram o azar naquele dia estar no sítio errado, na hora errada, e também todos os seus familiares e todas as pessoas, é continuar a manter a Festa do Monte em segurança, como nós temos vindo a fazer ao longo dos anos, é manter a Festa do Monte, manter uma festa religiosa, sem haver excessos, com música tradicional, a tentar assegurar que as pessoas tenham segurança e de ano para ano vão ganhando confiança na festa. Essa é a melhor recordação e a melhor homenagem que se pode fazer. Declarações do presidente da Câmara Municipal do Funchal, proferidas esta manhã no Centro Náutico de São Lázaro. No último mês, a Madeira registou um aumento do número médio de novos casos diários de Covid-19, seguindo a tendência crescente que tem sido apontada a nível nacional. Por cá, temos tido quase 5 vezes mais pessoas com a doença por dia do que era comum acontecer, agora com cerca de 17 a 18 casos positivos. A subdiretora regional da Saúde, Bruna Gouveia, fez a comparação com os números que se verificavam no mês de julho. Se recuarmos um mês atrás, nós tínhamos médias de 4, 5 casos por dia no início de julho. No início de agosto, vimos este número de casos aumentar, o que reflete também o que tem acontecido também no resto do país, sim, e no mundo, e que está associado, e que pensa-se que está associado, a esta nova linhagem que é predominante e que tem uma capacidade de propagação maior, também associada ao maior contacto entre as pessoas e a diminuição das medidas de prevenção. Continuamos a ver que são sempre a faixa etária dos adultos ou os mais velhos que apresentam alguma sintomatologia que vão aos serviços de saúde. Aqui, a assinalar que agora esta é uma amostra pequena para aquilo que nós
para tirar conclusões sobre o perfil do utente, mas esse é um perfil que nós já conhecemos, nós já sabemos da experiência destes anos de que as pessoas mais suscetíveis serão as pessoas que apresentam comorbidades, que apresentam outras doenças e que têm idade mais avançada. Esse perfil já está bem estabelecido e é também para esses grupos que nós reforçamos ainda a importância e cada vez mais a importância das medidas preventivas e de estar atento à presença de sintomas e de utilizar as medidas de prevenção. Bruna Gouveia sublinha a necessidade de adoção de uma etiqueta respiratória adequada e o uso de máscara quando logo se manifestem sintomas. A nova linhagem vem também reforçar a importância da vacinação. As novas linhagens também refletem, apresentam uma capacidade de fugir ao sistema imunitário, a tal capacidade de evasão. Por isso é importante reforçar o sistema imunitário e elas vão reforçar a importância de uma vacinação que agora transita para uma perspectiva de sazonalidade, como a vacina da gripe, uma vacinação sazonal que permite um reforço periódico a cada ano da imunidade para este tipo de vírus. Também aqui, porque nós estamos a ver que estas novas linhagens têm uma maior capacidade de propagação, as pessoas devem estar atentas quando apresentam sintomas ou tiveram contacto com alguém que está doente, devem usar as medidas de proteção, o distanciamento. Quando se tem Covid, ainda é recomendado o distanciamento físico durante 5 dias, o uso de máscara durante 10 e, é claro, as outras medidas como a higienização frequente das mãos e etiqueta respiratória, que são sempre importantes no nosso dia-a-dia. A Subdiretora Regional da Saúde que deixa ainda a ressalva de que esta nova linhagem da Covid-19 não é mortal. A Covid-19, neste momento, e estas novas linhagens, apesar de terem uma capacidade de se propagar crescente, que está a ser visível agora, elas não têm, até agora, não há evidência de que a gravidade da doença seja maior. Pelo contrário, vemos que há menos severidade da doença. Contudo, nós já sabemos que há pessoas que podem ser vulneráveis e ter complicações, por isso devemos evitar a propagação. Mesmo porque quanto mais os vírus propagam, mais mutações eles sofrem e nós não sabemos que competência, que propriedades as próximas variantes vão ter. Para já, nos últimos meses, ainda não se registaram internamentos devido ao vírus SARS-CoV-2. A fase de inscrições para o programa Renda Acessível, promovido pela Investimentos Habitacionais da Madeira, teve início a 1 de agosto. O balanço dos primeiros 15 dias aponta para um total de 292 candidaturas formalizadas na corrida às habitações que o Governo Regional está a construir ao abrigo do Plano de Recuperação e Resiliência, conforme avança o Secretário dos Equipamentos e Infraestruturas, Pedro Fino. Até o momento temos já 292 inscrições concluídas e que cumprem com as condições de acesso ao programa de renda acessível. Destas, a grande maioria dos inscritos neste programa escolheu o Funchal como conselho de preferência, cerca de 69%, seguido de Câmara de Burgos, 9,4%, e Santa Cruz, 7,3%. A grande maioria dos inscritos até o momento são agregados familiares jovens, que se define por elementos com idade até aos 35 anos, sendo que um dos membros poderá ter até 37 anos. E entre o total de inscritos, 45% possuem ensino secundário e 39% ensino superior. De acordo também com as inscrições realizadas, até o momento as necessidades passam maioritariamente por tipologias mais baixas, tipologia T1 e tipologia T2, sendo residual a procura por apartamentos de tipologia superior, dados estes que vão ao encontro do que está a ser construído pelo Governo Regional através da Investimentos Habitacionais da Madeira, onde a predominância destas tipologias mais baixas é saliente em todos os inquilinos.
De acordo com as simulações realizadas pelas primeiras candidaturas, as rendas mensais situam-se entre os 300 e os 500 euros. Pode ler mais sobre o tema na edição impressa do Diário deste sábado. Na corrida às regionais, o líder do PS Madeira desafiou hoje Miguel Albuquerque para um frente a frente. Durante a cerimónia de apresentação dos deputados socialistas, que decorreu no auditório de João dos Passos, na Ponta do Sol, Sérgio Gonçalves lançou o desafio ao candidato da coligação Somos Madeira. Com ideias e propostas concretas que contrastam com a atual governação, desafio Miguel Albuquerque para debates, onde e quando quiser, para que a nossa população seja devidamente esclarecida das grandes diferenças que existem entre nós. Quem não tem ideias, quem não sabe fazer diferente, quem se limita a criticar o adversário, quem foge ao debate, apenas demonstra a sua incapacidade para governar. O líder do PS Madeira, que apresentou algumas das suas propostas caso o seu partido vença as eleições em setembro. Ao contrário do governo de Miguel Albuquerque, que age contra os interesses da Madeira, numa atitude de subserviência perante o PSD Nacional e a República, nós somos o único partido com propostas concretas. Defendemos a extinção do cargo de representante da República e o reforço das competências das Assembleias Legislativas Regionais. Outra questão que consideramos essencial para promover a transparência e dignificar a democracia é a aplicação do regime de impedimentos e incompatibilidades aos deputados do Parlamento Regional, já que a Madeira é a única região em que tal não sucede. Defendemos ainda um limite máximo de 3 mandatos consecutivos para presidente do Governo Regional. Estas propostas são essenciais para garantir o desenvolvimento da região, que se vem mantendo presa a clientelas partidárias que estouram milhões em obras inventadas e betão, ao invés de combater a pobreza e a exclusão social. Sérgio Gonçalves, que disse basta ao governo de Miguel Albuquerque. Não podemos ambicionar mais e melhor com a receita de sempre. E a receita deste PSD tem 50 anos. E o que vemos? Um governo esgotado, sem soluções, sem energia, sem motivação. Um governo refém de esquemas que favorece os do costume. Em setembro, somos todos convocados a dizer basta. Basta de um regime que ofende a democracia. Basta de políticas que são verdadeiros fatos à medida de alguns. Basta de expulsar os madeirenses da sua terra por falta de oportunidades. Basta de Miguel Albuquerque e dos seus desgovernos. Já Célia Pessegueiro usou o estilo e a gestão na empresa pública Águas e Resíduos da Madeira para atacar o PSD e os anos de regime dos social-democratas. A autarca da Ponta do Sol lançou duras críticas ao presidente da ARM, Amílcar Gonçalves. Uma autogestão que não tem em conta aquilo que são as necessidades da população, que não se preocupa com a população, preocupa-se com uma gestão de tachos, nomeados, representantes, ex-secretários que assumem responsabilidades nessas organizações, que de água percebem nada e que durante uma crise em que se deixa um concelho da Ponta do Sol sem água, metade do concelho da Ribeira Brava sem água, não se interrompe umas férias para vir dar uma resposta à população. Isto é uma vergonha. É uma vergonha aquilo que se passa e que se passou aqui no Conselho da Ponta do Sol, mas que também se passa noutros conselhos, onde é a própria ARM a fazer essa gestão da água. Um bem essencial que neste momento está a ser usado como arma de arremesso contra a população. E estas são as atitudes de quem nos governa. Aproveitar todos os momentos, mesmo que seja a prejuízo da população, para dar um ensinamento. Mas eu queria vos dizer que se houve coisa que percebi durante estes dias junto da população, foi que a população a dada altura dizia: isto ainda se vai virar contra eles. Isto ainda se vai virar contra eles pela falta de hombridade em reconhecer. Falta de hombridade em reconhecer que são péssimos gestores da coisa pública, de um bem público como é a água. Célia Pessegueiro, que falou em desgoverno e até usou uma expressão que admiti aos presentes nem gosta de utilizar. É este desgoverno que nós não queremos que passe, que continue nesta região. São quase 50 anos. Eu não gosto muito de usar esta expressão, mas a verdade é, já chega. Já chega, é demasiado tempo.
é demasiado para uma população continuar a ter os mesmos já a se arrastar numa governação que não querem, que não gostam. Não se governa, passeia-se. Não se governa, vai-se a inaugurações ou vai-se a visitas, nem sequer são inaugurações, vai-se visitar, cumprimenta-se e vai-se embora. Quase que nem sequer se cumprimenta as pessoas que estão à volta. Não se governa, apenas quer-se manter o poder. É isto que se quer para uma região? É este o futuro que se quer para a Madeira? Não pode ser este o futuro para a Madeira. A apresentação dos candidatos a deputados do PS Madeira que decorreu esta manhã no auditório de João dos Passos, na Ponta do Sol. No desporto, o Marítimo foi derrotado ontem por 1-0 na recepção ao Aves, em jogo da segunda jornada da segunda Liga de Futebol. Bernardo Martins apontou o único golo do encontro aos 63 minutos. O Aves, orientado por Jorge Costa, conseguiu ser eficaz e esteve por cima em vários períodos do encontro. Já o Marítimo procurou, essencialmente na segunda parte, chegar mais perto da baliza adversária, mas faltou maior esclarecimento na hora de definir. O técnico dos Verde Rubros, no final do encontro, disse o que é que faltou para ganhar o jogo de forma muito simples. Sermos melhor que o adversário. O adversário foi melhor que nós, foi mais seguro, mais tranquilo. Nós, na primeira parte, na minha opinião, praticamente não jogamos, não tivemos bola, ou seja, não assumimos o jogo, que é uma das características que nós queremos. Na segunda parte até tivemos mais isso, tivemos mais controle do jogo com bola, de primeira para a segunda fase, e foi por aí até que acabamos por, numa transição, perder o jogo. Mas esta equipa tem que ter outro caráter. Quando joga em casa com um estádio tão completo como o nosso, tem que ter outro caráter, ou seja, tem que assumir mais o jogo. Os nossos times de pressão também para apertar o adversário numa primeira fase não foram os ideais. Deixámos sempre espaço a que, quando a bola fosse jogada para fora, tempo para o jogador decidir, para olhar para a frente e para tomar decisões, e nós não podemos ser assim. Temos que ter uma equipa agressiva. Se não somos essa equipa agressiva, damos passos atrás, ficamos mais em segurança e depois temos um controle diferente do jogo. Manuel Tulipa, que abordou também o fator pressão, que está inegavelmente colado ao Marítimo esta temporada. Nós não podemos acusar do queremos ganhar e queremos fazer as coisas bem. O clube tem uma grandeza que, quando está na segunda liga, tem que disputar todos os jogos para ganhar. Nós temos que ter gente capaz de assegurar isso, porque esse é um dos objetivos do clube. Nós não podemos ter dúvidas. O clube não pode passar um outro ano numa segunda liga, não pode. Ou seja, nós queremos que as coisas aconteçam de uma forma diferente. Percebemos que estamos a chegar jogadores, estamos a adaptar no fundo o nosso plantel àquilo que é a consistência também e à dificuldade da segunda liga, mas temos que nos adaptar muito rápido. Nós não podemos ser uma equipa na primeira parte que praticamente não ganhou duelos. O adversário, sempre que chegava à bola, chegava mais forte e mais rápido que nós, e portanto, por norma, quem tem a primeira bola controlada ou a segunda normalmente gera o tempo de jogo, e nós não fizemos isso na primeira parte. Melhorámos e corrigimos algumas coisas na segunda, mas ainda andamos muito longe daquilo que preconizámos e daquilo que tem que ser o real valor da nossa equipa. O capitão do Marítimo, Chadas, também falou na flash interview da Sport TV e sacudiu a pressão ao lembrar que faltam 32 jogos para acabar o campeonato. Faltou-nos um bocadinho de paciência, de sorte também, quando estávamos no último terço, definir um bocadinho melhor, atacarmos melhor os espaços dentro da área que havia espaço, como fizemos o golo, e foi anulado por 3 centímetros, infelizmente. Jogamos contra uma equipa bem organizada defensivamente, que soube sofrer, que sacrificou o jogo porque não quiseram jogar na segunda parte pelos 3 pontos. E a dar os parabéns, e nós estamos cá para a luta. Ainda faltam 32 jornadas para cumprirmos o nosso objetivo. Foi um golo um bocadinho contra a corrente do jogo, estávamos por cima numa transição, um bocadinho desorganizados, com um bocadinho de espaço. Eles fizeram o golo, infelizmente ganharam o jogo, não era o resultado que nós queríamos. Dar uma palavra de apreço aos nossos adeptos pelo apoio durante o jogo todo e dizer-lhes que ainda faltam 32 jornadas para alcançarmos o objetivo final. Já do lado do adversário, Jorge Costa falou numa vitória justa. Senti que poderíamos sair daqui com os 3 pontos. Na antevisão deste jogo, eu disse isso mesmo. Acreditava que poderíamos voltar ao continente com os 3 pontos. Estudamos a equipa do Marítimo, uma excelente equipa, claramente uma equipa de primeira liga, mas viemos sem medo de continuar este processo de crescimento, de jogar olhos nos olhos.
E tivemos uma primeira parte em que dominamos por completo o Marítimo. O Marítimo na segunda parte entra mais pressionante. Nós começamos a quebrar um pouco fisicamente, porque não estamos habituados a este calor e a esta umidade. Mas tivemos sempre sólidos, fomos sempre uma equipa que sabia exatamente o que queria e para o que veio, e acabamos por sair daqui com uma vitória que me parece justa. Depois do triunfo na Choupana, na ronda inaugural da 2ª Liga, os verde-rubros conhecem assim o sabor da derrota no primeiro jogo nos Barreiros esta temporada. Decorreu hoje na Baía do Funchal a 20ª Regata de Canoas do Funchal. O evento voltou a contar com a assistência massiva da população e de turistas que assistiram à competição, que envolveu 41 canoas. Viriato Timóteo, presidente da Associação Regional de Canoagem da Madeira, descreveu o percurso e destacou desde logo o número de participantes. Esta é a 20ª edição, já há mais de 10 anos não tínhamos este número de participantes, são cerca de 45 canoas que estão inscritas, portanto, pelo que se espera que assim aconteça, que todos participem na prova, e é um evento multigeracional em que, em simultâneo, junta as várias gerações a fazer esta festa do desporto náutico e, ao mesmo tempo, incute a preservação das canoas, aquilo que foi uma tradição em tempos e o sustento de muitas famílias já há muitos anos atrás. As embarcações sairão aqui junto a São Lázaro, aqui o Centro Náutico de São Lázaro, depois rondam sensivelmente ali na zona da Barreirinha e chegam novamente ao ponto de partida, portanto fazendo cerca de 2,5 km. O principal objetivo é a manutenção e preservação das canoas tradicionais, mas muito mais adeptos deste evento participam com as suas canoas, os seus botes, no sentido de juntarem à festa, o que engrandece muito mais todo este evento. Esta edição contou com a particularidade de todos os concelhos da região estarem devidamente representados. A canoa Guilherme Figueira foi a grande vencedora desta 20ª regata. Nota final para dar conta que a Madeira e Porto Santo vão estar sob aviso laranja devido ao tempo quente. O aviso emitido pelo Instituto Português do Mar e da Atmosfera entra em vigor a partir das 0 horas deste domingo e estende-se até às 6 da manhã de terça-feira, dia 22 de agosto. A região que já está sob aviso amarelo durante o dia de hoje e que abrange Costa Norte, Costa Sul e regiões montanhosas da Madeira, bem como o Porto Santo. Foram as notícias com Ruben Santos.